eu tenho um convite super especial para você que está pensando em começar a vender doces. Do dia 18 ao dia 20 de agosto, venha participar da Semana dos Doces Gourmet, um evento online e totalmente gratuito, onde eu vou te ensinar a fazer essas delícias e também a transformar esse momento de crise em uma excelente fonte de renda e construir um negócio lucrativo a partir da cozinha da sua casa. Faça sua inscrição agora e eu conto com a sua presença. E até mais!